Fala pessoal, beleza? Nas notícias de hoje, Orlan Vieira expõe sua indignação com o show da Madonna. Veja também, Igor Fina dá detalhes da confusão com o Tadalafelas. Confira. Teve alguém que já pegou pilha já? De imitação? Cara, de reclamar não. Só teve uma vez que eu fui com. Eu sempre conto essa história, galera, ri pra caralho. Que eu fui na Mansão Maromba com o Rei Fizik. Aí tinha uma galera fazendo liberação miofascial, a gente deitou cada um numa maca assim. Aí tava fazendo, daqui a pouco o Tadala apareceu lá. Mano, essa eu lembro. Aí o rei falou assim: aí, Tadala, esse moleque te imita, viado, já ouviu? Aí, faz aí, faz aí. Aí eu comecei a imitar, o Tadala de um baile, porra, empurrou minha cabeça Ele empurrou a cabeça do Igor. Manja, do jeito que o Kiko bate no Chaves. Foi assim. Aí eu acho que ele não curtiu, né? Não, do rei fica muito parecido, velho. Cara, correr era muito engraçado, mano. Eu, o Rei e o seu Edu lá, nossa. Não, a gente tem que lembrar que o Igor, ele Não, e ele imitando o participou. seu Edu. É que Não, a galera não sabe quem é o seu Edu. Tá vendo? É espiritual, ninguém conhece o Não, o cara. Edu é nível hard. Ô, pessoal, eu tô indo ali no mercado. Vocês querem alguma coisa? Se Não, mano. quiser, eu trago um pão aí pra vocês lanchar, tá? Do Edu, velho. É que a galera não sabe quem é o seu Edu. Mas, mano, é igual, velho. E é impossível, velho. Se for vir, é Tinha impossível. o Edu, o menino, é Caio o O nome dele? Caio. O Caio que Caio tá fala, sempre de que máscara. tava sempre de máscara e você ficava imitando ele. Cara, foi muito engraçado no dia que o Jorlan chegou. O Caio Murilo. Gente, Caio boa Murilo. Caio demais. Murilo. Nossa Ele deve estar Senhora. Adoro assistindo. ele. Tá assistindo, Com Caio é foda. certeza. Eu tava lá na casa e eu falei assim: Caio, o Jorlan tá chegando aí daqui a pouco. Ele mandou mensagem. Aí o Caio mandou. Ele tá sempre de máscara, né? É. Deve estar até hoje. Ele falou assim: É o quê? Já lá? Não, então eu vou lá pra cima. Não vou tomar esporro, não. Vai se foder, mano. Cara, é sensacional também, cara. É um show lá da Madonna, lá, né? Que eu olhei, eu nunca tinha visto o show. E eu fiquei um pouco assim, meio bolado, né? Um show meio sinistro. Uma beijação de boca, mão na buceta, caralho. Falei, porra. Estranho isso aí. Eu, se eu tenho uma filha, eu não deixo ela ir pra essa porra, não. Eu aviso mesmo, foda. Imagina, a filha é minha de 12 anos, 10 anos. Mais novinha, de menor, ver um bagulho desse? Eu não deixo, não. Pode me chamar do que quiser. Machista, cara. Foda-se. Eu não quero. Não quero. Não vou deixar. Ponto. Não vou. Ué, como é que eu vou deixar a filha minha, até o filho meu mesmo? Foda-se, é homem. Não, meu irmão, tá na hora de ver isso, não. Vai ver outra coisa. Né? E aí? Aí quem paga essa porra? Quem paga essa porra? Né? Sei lá, bicho. Muito louco, viu? O mundo tá doidão. Doidão pra caralho. E sabe o que é o mais engraçado dessa porra? Tudo bem, que isso aí é normal, né? Porque assim, a gente às vezes curte uma música que a gente não sabe nem o que significa, né? Isso aí é. Já teve gringo que veio pra cá e falou assim: pô, mas por que o pessoal tá aplaudindo? Sabe o que eu tô falando? Eu já vi isso. E a gente tem isso, é normal, é nosso, que a gente é emoção, é ritmo. Então você pega o ritmo, você escuta e você se envolve. Foda-se o cara tá falando, né? É. Bosta, tá xingando, tá falando um monte de merda, mas a gente vai pelo ritmo, né? Que é das antigas, sabe? Aquela música que tinha. Como é que é? Que era um rap de uma mulher que cantava My Neck, My Bag, Lick My Puss, and My Crack. Lembra dessa porra? E a mulher dançava na boate, o cara, não sei o quê, geral doidão. A mulher tava falando: pô, chupa minha buceta, não sei o quê, meu caralho. E a mina lá, ó, dançando. Não sabe nem o que tá falando, entendeu? Então isso não é uma crítica, é um apontamento. É nosso, isso é do brasileiro, né? E aí, porra, a Madonna tá lá cantando, ninguém nem sabe o que a mulher tá falando, bro. Nem sabe, entendeu? Mas tá lá dançando até o show. Porra, musa, deusa, diva. Não sabe, entendeu? Não sabe, não tem a mínima ideia, entendeu? Aí você para ver a letra, vamos pesquisar, vamos ver do que ela fala, o que ela defende, sacou?
entendeu? É um apontamento. Se você entende como crítica, o problema é seu. Eu tô apontando um negócio. Sacou? Não tô falando que é errado, tô falando que a gente é assim, né? Eu mesmo cansei de curtir rap americano sem saber porra nenhuma. Normal, é. Nem toda música que eu vou escutar eu vou ver, vou apurar. Hoje em dia eu tento ser mais seletivo. Mas eu não vou apurar pra ver o que o cara tá cantando. Não, não. Tanto que, pô, eu curto Snoop Dogg, Dr. Dre, os caras tudo maconha. Eu nunca fumei maconha, eu não gosto. Mas eu acho maneiro, entendeu? Então é nosso, entendeu? É da gente isso aí, sacou? E eu tô no trânsito até agora, aqui nessa porra, né? É pra começar a live às 6 horas, e eu tô aqui ainda. Tomara que o pessoal da Max esteja vendo. Eu tô no trânsito, né? O engarrafamento dá pega isso aqui. Tem que fazer um balão aqui na rua, nessa porra. Mas enfim, né? Nunca puxou um, nunca, brother. De repente você pode achar que é caretice ou quero me fazer de alguma coisa, mas eu vou te dar um, eu vou te dar um, vou te dar um posicionamento de criação, tá? Na minha, eu fui criado por pais velhos. O que que são pais velhos? O meu pai, quando me pegou pra criar, ele já tinha 50 anos. Eu sou filho adotivo. E um senhor de 50 anos naquela época tinha uma cabeça mais do que old school. É mais do que old school. É além do old school. Então era uma outra fase. Era uma outra criação. E você ser viciado em drogas era uma vergonha pra família. Não era motivo de alegria, motivo de onda. Hoje em dia é motivo de onda, né? Ah, meu filho é maconheiro, legal. Né? Naquela época era desgosto, entendeu? De repente, se eu fosse criado numa outra geração, eu seria um bom legal, né? Mas devido à criação que eu tive, né, e os pais e tudo mais, tinha toda uma questão cultural em cima disso. Por quê? Tu imagina, eu já tinha uma certa, eu já era, como eu posso dizer, um pouco discriminado por ser filho adotivo. Naquela época, ser filho adotivo não era igual hoje. Hoje a cabeça é mais aberta, tudo de boa. Naquela época não era assim. Era o filho adotado. Ah, você é adotado, você não sei o quê, você não sei o que lá. Aí você imagina se fosse filho adotado, viciado. Então, porra, era vergonha dobrada, né? E eu não queria ser esse exemplo. Tanto que eu tive muitos amigos, muitos amigos que foram internados, muitos amigos começaram fumando, mas terminaram